E aí pessoal, aqui é o Matoberi, bem-vindos a Darkest Dungeon, bem-vindos de volta. Seguinte galera, nós vamos fazer agora uma run de enseada, fazer a tripulação encharcada, que é o último boss nível 1 que a gente precisa enfrentar. E eu tava lendo um pouquinho e tal, e aí eu vi que era bom trazer um ocultista. Só que, quando eu seleciono um ocultista pra vir aqui... Ah, não me aborreça com essas pequenas distrações. Então você estava falando, Metal, como é que você consegue levar nível 3 para essas runs? Pelo jeito, o jogo deve ter mudado e agora nível 5 que não pode ir em run nível 1. Mas de qualquer forma, enfim, eu já estava achando ele sobrecapacitado para isso. Eu prefiro levar alguém de nível mais baixo. Daí eu estava pensando em levar ou Silvergamer TBR para subir ele de nível. E ele vai ter uma boa sinergia com o resto da galera aqui. Ou então o Médico da Peste. Porque, enfim, pra curar é pra fazer dano por tempo. Mas acho que eu vou levar o Silver Gamer mesmo. Com atirador, fogo supressor, tiro certeiro. Eu vou levar, na verdade, em vez do fogo supressor, eu vou levar a bandagem de batalha. Porque eu preciso de alguém curando a galera. Né, você pode curar um pouco aqui. Na verdade, eu acho melhor, em vez dessa cura 1/1, usa a cura de batalha aqui também. Que aí vão ter dois aqui pra curar, caso, né, a gente precise de alguma... alguma cura emergencial, né? Certo. Vamos pegar aqui as nossas trinkets. E... dá uma olhada. Você tem duas trinkets aqui. Precisão e crítico, sempre bom. A habilidade de cura eu vou colocar também, porque você vai tentar curar a galera. Outra coisa, parece que esse boss ele é bom pra... Ele fica tentando mover a gente. Então, itens que dão resistência a movimento são bons. Cura de estresse, crítico, proteção e comida. Beleza. Você. Quer dizer, você. Você seria bacana ter mais dano no ataque... mais precisão em ataque à distância. Vai. E você, deixa eu ver. E você também seria bom ter um pouco de resistência a movimento, tipo a bota pesada. Dá mais proteção, que é ótimo. E talvez alguma coisa que dê mais dano. 25% de dano, menos ponto de vida máximo. Ou proteção, não, vamos pegar dano mesmo. Certo? Beleza, ninguém aqui tem nada contra a enseada. Então, bora lá, né? A gente vai ganhar aqui emblema e, obviamente, ouro e o frasco da blasfêmia, que é pra médico da peste. Let's go. Tô com bastante dinheiro. Ah, na verdade, antes de ir, eu estou com bastante dinheiro, então bora pegar aqui por atividade e dar uma olhada aqui na guilda, ver o que a gente pode melhorar dessa galera. Tem muita gente que precisa melhorar bastante. Por exemplo, bandagem de batalha aqui, vou melhorar as duas porque eu vou meio que depender dela pra curar, né? Essa marca aqui também seria bom melhorar, que vai tirar mais esquiva do alvo e tem uma precisão maior pra acertar, obviamente. E esse aqui também. O Dismas com tiro, esse tiro aqui, que eu quero fazer mais dano contra o marcado. E também pode vir aqui. Corte cruel... essa aqui, tiro rastreante. Vou pegar esse aqui. O que eu habilitei nele? Vou colocar o avanço duelista, porque caso eles fiquem na situação de serem movidos, eu posso usar isso aí. Você pega essas duas aqui com certeza. Atordoamento e embaralhar. Eu vou melhorar essa aqui porque a gente vai tentar mover o boss também. Beleza, então aqui na guilda tá isso aí, vamos só melhorar as armas da galera que ainda não tem arma melhorada, tipo você. E eu tô gastando bastante dinheiro, mas, como eu disse, eu gastei 15 mil ali, né? Mas eu tinha bastante dinheiro já, e quando precisar eu faço uma run de dinheiro, né? Sucesso, let's go. Let's go. Ah, a provisão, né? Aqui na cova, a gente, na enseada, não na cova, a gente precisa de algumas tochas, algumas pás, comida. Eu não preciso desse tanto de comida não, apesar de que é uma run média, vou levar duas chaves. O que eu preciso mais?
Tá, pá, antiveneno, mais ou menos. Medicinal Herb é legal. Medicinal Herb. Tá. Vou levar umas três Medicinal Herbs, um antiveneno e duas bandagens. Eu já tinha levado, já tava levando uma, tá? E obviamente duas tochas. Beleza? Bora lá, eu ainda preciso de 35 emblemas para poder atualizar certas coisas. Bora ler. Curious deliveries by way of marine shipments. A sheltered jetty was accessible by a narrow stone stair off the back of the manor, and a discreet system of pulleys could hoist even the heaviest prizes up the rock face from a securely tied dinghy below. Tá, parece que a estrada ficou tipo The poor com olhares devils, curiosos, né? Deve ser tipo chained bandidos ou pessoas and querendo roubar. bound Ele for começou a eternity. trazer a mercadoria pra mansão pela, uau. Pelo porto, né? Fala isso, nem vi se as posições estão de boa. Então, que é isso aqui mesmo? Piscina de água salobra. Sua cor é um pouco suspeita. Bracket tá antiveneno. Uai, tem uma, é uma chance, é? Ou faz as duas coisas? Cura 5 de HP e. Ah, não, é uma chance. Cura 5 de HP e cura ou cura estresse em 5? É, não preciso de gastar com isso aí agora não. Ah, tem uma batalha ali na frente. Tá de boas. Ah, tá, batalha de boa, ainda mais que surpreendemos eles. Bora pegar. Vamos dar o atordoamento da hora aqui, pra já tirar esse cara da rodada. Do jogo, né, na verdade. Ah, você usa o corte cruel neste. Boa! Você vai atacar aqui atrás, você também. Sobrou dois de vida, você tem o. Ah, não tem, hein? Aquela habilidade que ele ataca duas pessoas, né, na primeira fila. Tá, ele atordoou, não jogou, só que ainda tem uma chance dele jogar antes de muita gente, porque a velocidade dele é relativamente alta. Pelo que eu me lembro, né? Acho que a gente já tá todo mundo subindo de nível e tal. Isso diminui um pouco a. Isso melhora um pouco a nossa velocidade. Tá, esse grupo aqui é bom pra receber um bocado de dano. E eu tô vindo pra cá primeiro porque eu quero limpar essa área. Eu quero mover. Alô? Quero limpar essa área aqui pra depois chegar aqui. Bom, vamos lá. Usa esse tiro rastreante aqui. Que aí você ganha mais bônus pela batalha inteira. Boleadeira seria da hora, apesar de que isso aqui move, né? Não, vamos já eliminar, tentar, né? No caso, eliminar esse cara com um de vida, que da hora. Eu ia falar que da hora a vida com um de vida, mas. Isso aqui tem uma chance baixa de crítico, granada atordoante não causa dano, vem aqui, causa dano, pode matar ele. Ah, vamos ter que eliminar ele, infelizmente. Você dá o punir, toma, beleza. Não foi crítico, infelizmente, bagunçou isso aqui. Ou seja, o meu cara aqui não vai poder atacar. Uau! Tá, eu posso atordoar. E aí, fazendo isso, ele vai mover. Atordoou esse cara aqui. Tem uma grande chance dele chegar na segunda posição ou na primeira, boa. Que aí você ataca ele. E eu ainda tirei ele da jogada, né? Atordoando ele. Caramba, Dismas. Você tá lascado, hein? Ataca lá atrás porque quem vai atacar aqui na frente é o. Eu não sei, é o Angelic. Aê! Sucesso! Beleza, mais comida, retrato. E isso aí. É um ídolo de peixe. Opa, 18% de dano até acampar. Nossa, eu só trouxe uma água benta. Pera aí, 50% de chance? Não, né? Tá, você é o cara do dano, vai lá. Deixa eu tanto reconhecer os dois. Não. Tudo bem. Simbora, simbora. Isso aqui a gente usa uma pá. Boa, rubizinho, maroto. De graça, né? Sempre bom. Vamos pra safety. Você, eu acho que é o cara que desarma melhor.
Tá, mais uma batalha com uma ostra. Essa ostra é boa, se não me engano. Não, não, o que é bom é o coral. Coral que é bom. E agora, o que fazer? Aqui eu tô sem dano. Ah, não, na verdade tem a boleadeira ali, que causa o dano em área. É sério que justamente o cara. Vamos lá. As the fiend falls, a faint hope blossoms. O cara vai encher o saco de estresse, mas eu vou acampar em breve, então não preciso me preocupar tanto com estresse. Vamos eliminar esse cara antes que ele faça uma explosão e mate todo mundo do meu grupo. Não. Ai, ai, ai. É, esse foi tenso agora, hein? Vou ter que atordoar ele para tirar a proteção pra gente focar em matar esse aqui, porque eu acho que na próxima, se ele estiver vivo, ele já explode. E ninguém quer isso, né? Ok, tiro rastreante, não. Bora corte cruel, não. Um tiro rastreante mesmo. Preciso eliminar esse cara aqui é chato. E se eu matar ele antes do... Aí. Antes ele acordar, ele não tem ninguém para proteger. Que pra mim é ótimo, né? Caramba, velho, esses inimigos com proteção alta, 60%, mano. Bom, cura batalha. É, usa cura de batalha. Seria legal aqui um dano de sangramento. Caramba, 3 de dano só. Cura você, porque você tá recebendo mais cura, né? Por causa da habilidade dela. Ah, bom, já que não tem nada para fazer, tá aqui. Boa. E tem essa ostra muito louca aí, que se eu usar uma pá, eu This ganho ouro e expedition at least trinkets. promises success. Caramba, velho, dois zumbis, que da hora. Vou jogar fora esse antiveneno e pegar essa jade. Agora aqui, ouro e gema. Se eu usar o quê? Uma pá. Posso também usar o negócio do cachorro, mas eu não tenho cachorro, então. Glittering gold, trinkets and baubles. Cara, eu já tenho um negócio Your desse, mas esse aqui foreign é bom. blood. Só que eu não tenho dois ocultistas, né? Isso aqui seria bom pra gente vender. Tô pensando em jogar fora essa Jade. Levar isso aqui, pelo menos pra vender. Apesar de que ainda tem. Não, ainda tem muita dungeon aqui pra frente. Tem a possibilidade de eu achar outras jades, ou até mesmo outra coisa melhor, que eu coloque ali no lugar. Precisa de curar, né? Somente o Dismas, coitado. Tá, vamos lá. Pega mais dano, mais precisão e tudo mais. Você pega atordoamento em um deles. Atordoa esse cara aqui. Já tirar ele do jogo. Do jogo não, né? Pelo menos da rodada. Marcar seria bom, mas acho que eu tô mais preocupado aqui em eliminar eles, né? Logo. Porque se eu marcar, porque são muitos inimigos com vida média baixa. Então se eu ficar marcando eles, eu vou ter problema. Ah, ela devia ter era curado aqui, ó. Tá, já elimina um carinha aqui, ficou mais fácil da vida. Tá, você cura esse aqui. Aí ele vai receber mais cura, depois você cura ele também. E você, 10 a 18, boa. E aquele cara lá, eu vou puxar. Na verdade, eu vou atordoar ele. Ah, ele já tá resistente a atordoamento. Puxei ele então. Vamos ver se ele vem. Beleza.
Bom, como ele já atacou, o melhor agora é realmente curar aqui. Cara, só 3. Mas ela também pode te curar, né? Vamos usar isso aqui. Se não matar... Eu ia falar que se não matasse era um sinal pra ela poder curar ali, né? É, deixar o resto das coisas aí. They can be beaten. E tomara que tenha alguma coisa decente aí dentro. Uau. Tem o pior de coisa aqui dentro. Que é só inimigo. Não move, boa. Tá. Aqui. Acho que valeria marcar esse cara, mas... Deixa eu pensar aqui. 15 de vida, 13. Vamos marcar esse, porque aí quem sabe o você pode eliminar ele. Boa. Aê, beleza. Apesar que se eu tivesse atacado normal 2 vezes, estava bom também, né? Esse avanço duelista é legal porque faz ele revidar. Você pode atacar lá de trás. Então faz o avanço duelista. Tem 9% de chance de crítico. Vai aqui. Boa! E ainda agora vai revidar, né? Esse cara é chato quando ele usa isso aqui, porque ele fica com mais 25% de proteção, como se ele já não tivesse proteção suficiente. Tá, atordoa ele. Eu quero matar esse carinha e já eliminar esse aqui da equação, né? A singular strike. Ele não tá marcado, nós vamos... Não dá pra marcar ele. Tá, usa a boleadeira, torce pra ele trocar de lugar. Não trocou. Esse cara deve ter uma penalidade pro movimento alto, né? Com 50% tá mostrando ali. Mano, é uns danos que eu vou te falar, viu? A proteção dele é muito alta. Não vou me preocupar em marcar. Apesar de que na verdade eu deveria, porque ele tem muita vida. Basicamente, a 58%, 25%, 25% de vida, ele tem tipo uns 50 e... Sei lá, 58, 56 de vida. Agora vai. Beleza. Pega o que dá, dinheiro. Já tô cheio, né? Cheio não, tô... É, tipo assim, tô cheio de dinheiro, mas eu gostaria de mais, né? E provavelmente vou levar mais. Só tem que ver exatamente o que, que eu vou deixar pra trás aí. Que legal, apareceu uma batalha aqui no meio. Que não era pra ter. Deve ser o povo andando por aí à toa, né? Só pra atrapalhar a gente. Atordoar um desses. Amo quando isso acontece, eles só mudam de lugar. Uou, eu dei o passo pra frente. Foi mancada minha. Eu li pro momento ali pimbalada, não punhalada. Ai, ai. Tá, é você. 9 a 18. Tá, ataca esse segundo carinha. Por pouco. Você vem e traz esse aqui pra frente, porque ele vai... Ele, primeiro que ele não ataca tanto, é tão feio, né? O ataque dele não é de boa. Segundo que ele vai ficar junto com você e você pode usar a boleadeira aqui pra matar esse cara e já dar dano no outro. Olha lá, sabia que a Jade era... Bem-vinda. O negócio é, aqui tem 750. Ouro tem bastante, né? Eu acho que é melhor pegar o ouro. Porque mesmo que eu pegue outra Jade, que é bem raro, eu teria...
É 1.075? Tô com preguiça de fazer a conta certa, mas enfim. Eu vou jogar fora. Vou pegar isso aqui. Muito bem. Tá, aqui é primeiro a gente vai colocar a ordem normal, você vai desarmar a armadilha. Aff. Ok, comer, primeira vez que a gente tá comendo. Economizar comida é sempre bom, mas fico me perguntando. Se eu já não podia comer mais pra poder liberar o espaço. Ah, não, não, não. Beleza, ainda bem que foi positivo. Vagabundo dos Ermos. Do jeito ele é muito bom nos Ermos e nos Labirintos. Ele gosta de ser vagabundo. Carcaça de peixe. Se eu colocar a erva medicinal, eu ganho gems, trinkets e suprimentos até. Vou colocar uma vez aqui, não que caiba muita coisa. Ô, louco. Amuleto de sangue e uma citrina também. Infelizmente vou ter que largar isso aí. Podia ter como. Ai, ai, ai. Tá, eu não vi, né? Podia ter como aumentar o tamanho da mochila. Aí, reconhecimento. Nossa, é sério que reconheceu, tipo, um corredor que é tipo 3 passos e chega do outro lado. Tá, a próxima batalha é chata. Provavelmente depois dela vai estar na hora da gente descansar. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Você vai marcar esses carinhas à frente já. Você vai elimination. Boa. Caramba, velho. Deus, meu amigo. Cara, 25% de dano. Isso é ruim. Beleza, deu tudo certo com esse cara. Agora só falta o tal do xamã. Ai. Fivela do Guardião, apenas bandido. Não parece muito bom, né? Isso aqui não. Como eu não tenho espaço para levar. Aí, duplo reconhecimento. Sucesso. Bora pra frente. Eu acho que eu vou acampar ali na frente. Se bem que tem uma batalha aqui, né? Eu devia ter acampado antes. Acabei achando uma outra Jade. Mas ouro com certeza eu vou achar mais que mil. 1.100 e pouco, né? Que era o preço daquela Jade. 1.125. Caramba, me deixa jogar. Aí. Não, é ele ainda. Tá, mas não causou muito dano, que é muito bom, né? Ah, vamos. Vamos na marca de novo. Você já não tinha jogado? Caramba, por um de vida. Dá até dó de usar a espada pra um cara que tem 1 de vida.
É, de novo, velho. Aê, menos um. Você usa a boleada. Vai ter que ser, né? Porque você não consegue nem acertar aqui na frente. Nossa, agora que eu vi que o doidão aqui tá sem vida. Coisa séria isso, hein? Bem que atordoei. Vou marcá-lo. Causar um dano da hora depois. Só 8, infelizmente. Você também, infelizmente, não pode fazer nada ali. Tá, agora o que eu faço com ele? 6 de vida. Isso aqui não mata, 3 a 5. Isso aqui também não. Mas eu acho que a melhor chance que a gente tem é... Deu errado. Aê, mas não, nem tudo estava perdido. Dizmas veio para salvar a pátria. Sucesso. Pega o que dá. Não pega o resto. Beleza. Eu... Ah, não. Não tá em sala ainda não, né? Eu acho que tá na hora da gente descansar aqui. Furtive and vulnerable. Rats in a maze. Tá, você tá orgulhosa, vigília gelosa. Líder inabalável. Ah, bom. Você previne emboscada noturna é bom. Habilidade à distância é bom também. Isso aqui só, isso aqui já é 8 pontos. Isso aqui mais 3. Tem alguém que tem alguma coisa de 1 ponto? É, parece que tá de boa, mas eu ainda posso usar... Vai remover estresse. O que é isso aqui? Tá, usa isso aí. Que é sucesso, bora descansar. Ah, droga. Ainda vem um louco, hein? Nossa, ainda deu. Bagunçou todo mundo. Bom, primeira coisa. Puxa ele pra cá. Ai, ai, ai. Ah, não. Pior que no escuro todo mundo leva muito mais estresse. Bom, você tava aí originalmente? Sei que você tava na frente, você tava aqui, você tava... Eu acho que você tava aí originalmente. Bom, de qualquer forma... Boa! É, você infelizmente não pode fazer nada daí. Você vai usar a lança sagrada, que você tá com essa habilidade justamente para esse horário, para esse momento. Tiro rastreante, não, tiro de pistola. Então, na verdade, vai ter que ser esse aqui. Aê! A única coisa que eu tenho aqui é a boleadeira. Eu vou me curar. Ah, só posso curar os outros, tá. Ai. Seize this momentum. Push on to the task's end. Peraí, esmeralda é boa. Vou pegar fora já de pegar a esmeralda. Sucesso. Eu vou direto pro boss. Supondo, é claro, que eu saiba onde ele tá.
Mas eu diria que ele está aqui em cima. É o que parece, pelo menos. Tipo, o caminhozinho é maior. Eu não sei se isso tem a ver. Porque assim, me disseram já que o boss, ele tá na loja mais longe, na sala mais longe da inicial. Portanto, sei lá, será que os quadradinhos pequenos contam ou não? Ele tá na de baixo. Vamos lá, porque eu tô cheio demais pra pegar mais coisas. Ok. Heranças escondidas. Um retrato, tá bom. Certo, antes de entrar aqui. Bom, eu não tenho mais água benta. Água benta seria legal, mas. Tá aqui a tripulação encharcada. O que ele usou? Ah, ele conjurou aquele carinha ali, o puxador. Muito bem, muito bem. Qual que é o movimento? 100%? Eita. 130%. Bom, eu poderia... Caramba, a proteção dele é alta. Eu posso tentar atordoar esse cara. Nossa, resistência de movimento, ele é 200. Vamos lá. Ok. Resistiu, mas atordoou. Você com certeza usa esse tiro. Pra ganhar dano nessa rodada. Na batalha. Você vai marcar o grande alvo lá atrás. Seria bom que você também marcasse, né? Dois de dano por três rodadas, isso não é bom. Isso é 9 de dano decente. Ele tem muita habilidade. Tudo ao convés. Menos proteção. Ele não tem proteção, então. Vou fazer essa belezura aqui. Já você, 22% de chance de crítico. Vem aqui, boa! Nossa, por um de vida. Mas aí agora a boleadeira pode. Se esse cara não rodar antes da boleadeira, né? Aí, beleza. Aê, ainda fez 10 de dano aqui atrás, caramba. Vamos te punir, né? Vocês dois estão trocados a posição, mas dá nada. Pois é, ele ainda tá marcado não. Três a 6, 20%. 7 a 13, 20%. Ah, 20% é uma boa chance de crítica. Infelizmente não deu. Aqui é o seu lugar. Vamos lá, tiro certeiro, boa! Eu vou tirar a bandagem, eu acho que eu vou... encerrar essa run, honestamente. Vamos voltar, pegar o que tem que pegar de experiências, coisas, de dinheiro. 8 mil, é.
Não foi, nossa, quanto dinheiro Metal ganhou, Metal está rico. E aí, aldeia, beleza. As atividades de alívio de estresse são mais eficazes. Quem que tem mais estresse aqui no grupo? Caio, Caio precisa de reduzir o estresse, hein? Que não é aqui. Caio, qual que são suas... É, Caio, você vai ter que vir aqui na abadia, talvez. Bom, eu acho que é isso. Deixa eu dar uma olhada aqui na carruagem. Aê, médico da peste, nível 2. E esse médico da peste que vai ser... Tem o nome de... Deixa eu ver se o Scuse já tá aqui. Acho que não, né? Scuse é um dos mais recentes padrinhos. Valeu aí, Scuse. E o próximo provavelmente vai ser o Line 32. Bom, beleza. É isso aí, galera. Vou encerrar esse episódio por aqui. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Falou!